Fala aí, tudo beleza? Eu sou o Leonardo Santos e hoje eu vou te mostrar aqui os timbres do meu pedalboard, começando pela parte de clean e modulação. Então, lembrando como eu tenho aqui uma caixa 2G12, tem dois falantes, o V30 e o G12T75. Eu vou começar hoje pelo G12T75 e depois eu mostro como é que fica com o V30. Então vamos lá, esse aqui é o clean direto, sem efeito nenhum, ele soa assim. Então, esse diretão aí, agora eu vou adicionar o reverb da TC Electronic e com o reverb ele vai ficar assim, ó. Posso aumentar um pouquinho? Deixa eu aumentar um pouquinho o reverb aqui. Aí. Então, agora ele está lá com o volume 50%. Aí eu posso ligar o chorus aqui. Ele vai ficar, ó. Nessa configuração aqui, o chorus ele está praticamente ali flat. Então eu vou aumentar um pouquinho aqui, botar um pouquinho de EQ e um pouco de rate, como ali mais ou menos em 1 hora. E aí ele já vai ficar desse jeito aqui, ó. Eu tenho também aqui o flanger, que é o BF2, e ele fica assim, ó. E aqui no cantinho eu tenho o A. Ah, vai. Vou abaixar um pouco ali do reverb. Vamos ver agora como é que vai ficar.
Então, basicamente, essa aqui são os sons cleans e com modulação que eu tenho aqui. Ah, eu esqueci do delay, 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 ó. Então é isso daí, esse aqui é a parte de clean e modulações do meu pedalboard, wah, flanger, chorus, delay e reverb. Vocês vão ver aí também como é que tá lá o painel do amplificador. E é isso aí, deixa um like, deixa um comentário, se não for inscrito no canal, se inscreve, ative o sininho que a gente se vê nos próximos. Valeu!